eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nesta segunda-feira que antecede a nova DLC que a Rockstar vai trazer aí no dia de amanhã. Galera, o método mais fácil para estar fazendo grana, muita grana no GTA Online, para que você possa comprar tudo que vier nessa nova DLC. Requisitos: estou numa sessão de convite, que é muito melhor, e você precisa ter uma grana acima de 8 milhões de dólares. Por quê? Porque a gente vai fazer aquele Frozen Money que a gente compra a Opressor MK2. Estou aqui no meu motoclube, está vazio, tá? Porque por aqui eu acho mais fácil, mas pode colocar em qualquer garagem que você quiser. Você pode ver, se você não desbloquear o valor, né? O valor de fábrica, né? Ela fica 8 milhões de dólares e desbloqueando 6 milhões. Então eu vou comprar 10 Opressor MK2 aqui dentro do meu motoclube. Mas como eu já disse, você pode ter aí 8 milhões para você estar comprando de uma a uma, né? Fazendo um estoque bacana, né? E você não perderá o seu dinheiro. Galera, não sei se este método funciona na nova geração. Estou fazendo aqui para o PS4, para o Xbox. E tem um outro método também de excluir o segundo personagem. Eu não trouxe. Eu acho que é inviável, né? Porque geralmente todo mundo tem aí o segundo personagem. Ok? O que a gente vai fazer, galera? A gente acabou de comprar, não saia dessa tela. Como todo mundo sabe, para quem não sabe, a gente vem aqui em configurações, desconecte a internet, volte para o jogo, confirme este alerta aqui, ó. Confirme e a gente será mandado para o modo história. Chegando no modo história, para fazer isso, você precisa ter uma ave, ou seja, é pegar um peiote de ave. Você vê aí, é muito simples, mesmo que você já tenha feito o glitch, você pode vir aqui mesmo no modo história, pegar este peiote, só não pode ser uma galinha, mas qualquer ave. Chegando aqui, a gente vai entrar no modo diretor, básico, né, para estar fazendo isso. Vamos aqui em atores, animais, e vamos clicar na ave que a gente pegou, né, antes de fazer o glitch. Ou até mesmo dentro do glitch você pode fazer, mas é porque facilita mais quando a gente faz isso antes. Olha só, apareci aqui com a ave, com a gaivota. Eu gosto de vir sempre nesta localidade. Para quem me conhece, vê os meus vídeos, sabe que eu gosto de vir aqui, ó. Então fica bem aqui, porque fica um tráfego bem maior de veículos, inclusive de caminhões. Abra o menu de interação, vem em localização, setinha da esquerda, vai dar ali, ó, tá? Destino, e você confirma com X ou com o A, para quem tá fazendo no Xbox. Aqui é aquele esquema, né? Para quem já é familiarizado, para quem não é, vai levar um pouquinho de tempo, mas não tem mistério algum. O que a gente tem que fazer é ir encontro a um veículo grande. Vou colocar em câmera lenta aqui para vocês verem, olha só. Que assim que a gente tiver quase de frente com o caminhão, tem que ser retinho, tudo bonitinho, eu já tô acostumado. Coloque setinha para baixo e coloque o cursor em cima do Franklin. Quando for bater no caminhão, vocês vão soltar a setinha, esperem 2 segundos e confirmem o alerta. Se não der certo, né,
vai voltar lá para dentro do trailer e vocês repetem isso aí. E aí tem que aparecer essa cutscene que a ave se lascou. Ok? A gente vai aguardar aqui alguns segundos, uns 8 segundos. Apertem o menu de interação, vocês vão ouvir. E coloque setinha para cima uma única vez e confirmem. Tá, galera? Olha só. E aí a gente volta pro modo diretor, obviamente. Vem aqui em atores. Vem aqui em praianos. E escolhem qualquer aí, marombeiro, marombeiro de praia, ancião, não importa. Saia com um outro personagem. Chegando aqui, a gente vai sair do modo diretor, colocando o cursor em cima do Franklin, ou pelo menu de interação. Chegamos em frente ao hospital. Basta a gente fazer uma sessão apenas de convite. Não se esqueçam de reconectar a internet, né? Eu não falei lá atrás, mas obviamente que precisa reconectar a internet. É, vou dar uma super acelerada e quando a gente chegar na sessão, a minha restauração está aqui dentro do motoclube, ok? Se tudo ocorreu bem, obviamente, né? E bam! Bom, as minhas MK2 estão todas aqui. Se você não quiser vender tudo, né? Então troque todas de lugar para que salve, né? E aí vocês podem ver que o dinheiro volta para nossa mão. Olha só, eu tinha 176 milhões e 800 e voltei com os mesmos 176 milhões e 800. Agora, galera, é aquele esquema, tá? Eu vou vender, porque já tem bastante tempo que eu não vendo nessa conta, eu vou vender 10 MK2. Como que eu faço isso, Caverna? Bom, para quem não sabe, você precisa ter a boate e precisa ter comprado já o seu Terror Byte com a oficina, né, especializada. Traga o seu Terror Byte aqui para próximo, né, do seu motoclube ou da garagem que você preferir, né? Eu já tenho uma MK2 aqui dentro, né? E aí vocês vão ver que para quem não tem desbloqueado de fábrica, fica 3 milhões e 800. Para quem já fica, quem desbloqueou, né, fica 3 milhões e 600. É uma boa grana, tá? Só aconselho a vocês não venderem tantos veículos. 3 veículos, se você já tiver caído no limite diário, né? Enfim, aquela coisa toda, para quem já sabe aí, tome muito cuidado, né? Para que vocês não vão vendendo, se empolgando, para tá caindo no limite diário. E aí vocês, para quem tem placas personalizadas, vai ficar sem ter as placas, né? É um punhado de coisas, né, que a nossa madrasta impõe quando você cai no limite diário. Então tome muito cuidado, de 2 a 3 veículos por dia, num intervalo de 1 hora e meia a 2 horas cada um. Estou dando uma super acelerada porque eu estou mostrando que eu estou vendendo 10 MK2, mas já tinha bastante tempo que eu não vendia nessa conta. É uma conta nova, né? Então, não façam isso, tá, galera? O que eu estou fazendo de vender 10 MK2. Venda de 2 a 3 para que vocês não corram risco, mas é o melhor método para estar ganhando muita grana aqui no GTA V Online, né? Não deu tempo de trazer um vídeo essa semana, atarefado, enfim, tá, galera? E hoje que surgiu uma oportunidade, tô gravando aqui também para o canal também não dar aquela caída, né? E vocês não esquecerem aqui do Papai Caverna, ok? Então olha só que eu vou vender a minha última, 3 milhões e 800, né? Vai dar um total ali de 38 milhões, obviamente 10 MK2, né? Eu já tinha os 178 milhões, né? E é isso, galera.
Na minha opinião, é o melhor método, sendo que para duplicar solo tá muito ruim, né? Só mesmo na nova geração, com amigo tem um método funcionando. Enfim, tá, galera, tá aí. Vou colocar o dinheiro no banco, né, para vocês verem que agora eu estou com 200 e uns quebrados. 214 milhões. Like no vídeo é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado. Fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.